Boa noite a todos que estão assistindo esse vídeo. Eu sou Cadu e estou aqui na praia de Pocitos, em Montevidéu. E faço esse vídeo para os amigos que estão em casa assistindo e especialmente para o pessoal do site Viagem na Viagem, que ajudou bastante a escolher o local onde eu estou. É muito complicado quando você está num lugar diferente, né? Que não é comum, você não saber aonde você vai se hospedar. Você olha na internet, tudo, que já é um grande diferencial, afinal de contas, a internet é sim o meio mais adequado de você escolher, mas a opinião das pessoas ainda vale bastante. E esse site Viagem na Viagem, ele foi muito útil. É do Ricardo Freire e ele define aqui o local onde eu estou, Pocitos, como o melhor lugar para você dormir e acordar em Montevidéu. Na verdade, depois que eu fui caminhando até o centro, que para minha surpresa foram aproximadamente 9 quilômetros até o mercado do Porto. Não é tão longe se você levar em consideração que tem um táxi, mas é suficientemente distante para te tirar daquela conturbação da cidade, que lá, como não é diferente de São Paulo, do Rio, o centro não é um local muito agradável para se ficar, principalmente se for levar em consideração a noite. Realmente aqui é muito agradável, lembra muito a praia de Copacabana. E eu acabei seguindo à risca a ideia do Ricardo de ficar no Punta Trouville Suite, que ele tem vista para o mar, na verdade para o rio, mas que aqui chamam de mar. Apesar de não ter o café da manhã aqui, é no Punta Trouville Apart, que fica nessa mesma rua, você anda meia quadra e está lá. Inclusive, uma dica para quem quer vir a Montevidéu e não pagar o café da manhã é só entrar lá e falar que você está no outro, porque você não precisa mostrar absolutamente nada, comprovar que você está hospedado aqui. Eu até achei estranho o cara falar para mim: não, é só ir lá e comer. Assim eu fiz. Se não tivesse hospedado aqui também, ia fazer um lanchinho na faixa. É interessante aqui o hotel onde eu estou, porque tem micro-ondas ali. Eu vou sair daqui. Tem tipo uma cozinha aqui. Tem um frigobar aqui embaixo. Aqui uma pia. Interessante, um cooktop, que é um fogãozinho, né, que só não sai fogo, na verdade. Tem uma cafeteira, um exaustor. Aqui acessórios, tipo copo, etc. Então, tá aqui um escritóriozinho aqui, né, onde eu estou fazendo esse vídeo. É interessante o lugar. Eu achei bacana. Choveu pra caramba. Aqui eu não notei muitos lugares assim. Deve ter, mas eu não notei muitos lugares para jantar. Coisas diferentes assim. Não tem bares à beira-mar ou à beira-rio. E dei um azar que choveu pra caramba quando eu resolvi caminhar para jantar, e sem guarda-chuva, sem absolutamente nada. Tive que fazer hora e ainda voltei com um pouquinho de chuva. Sugiro a todos que vão até o centro, caminhando pela orla do rio, quando faltar 2,5 km para chegar, porque vem uma contagem, 500 e 500 metros, vem um bagulho vermelho assim dizendo, uma contagem regressiva. Se você não quiser ir no mercado do Porto, não precisa ir até o final, porque ali vai pegar um centro muito antigo. Aquela zona portuária, como não é diferente de outro lugar, tem tudo que tem numa zona portuária. Casas antigas,
mau cheiro, putas, que aqui se chamam putanas, e enfim. Aí, quando faltaram uns 2,5 km mais ou menos para chegar no zero lá da contagem, atravessa a rua e vai para o centro, que é 18 de julho, é mais ou menos por ali. Lembro de um amigo meu lá de Pinda, Luiz Henrique, da IQL, que falou assim, que eu perguntei, ah, mas lá eles devem falar português e tal, as pessoas. Ele falou, não vão falar. Eu falei, tá, mas pelo menos eles vão entender. Eu falo, ele falou, uns vão, outros não. Na verdade é isso aí, tá? Eles usam o espanhol aqui, que é o idioma oficial, e foda-se, se você não sabe, aprenda, porque eles não fazem muita questão do inglês nem do português. Você está aqui andando com os uruguaios. Um país legal, um país decente, cuidado, porque é muito rígido a fiscalização aqui na entrada. Você passa ali no aeroporto, você já é fiscalizado, você tem uma autorização para entrar e para andar na cidade, e a mulher foi taxativa, não perca esse papel. E hoje eu vi, estava quase na lixeira aqui do hotel, e eu, opa, lembrei do que ela falou, e enfim. Mas é mais ou menos isso, tá? Depois eu posto mais alguma observação que eu tenha feito. Um grande abraço a todos. Boa noite.